meus queridos irmãos, que Deus nos abençoe e que Jesus nos felicite com a sua paz. É muito bom quando nós retornamos a esta casa para recordar os ensinamentos de Jesus, hoje à luz maravilhosa da doutrina espírita, que aclara os horizontes da nossa mente, que mata a morte, né? É bom isso, né? Mata a morte e nos fala de vida abundante que nós precisamos conquistar a cada passo de nossa caminhada. Hoje, abrindo esse livro que Eduardo trouxe, Ceifa de Luz, ótimo para que a gente utilize em nossos evangelhos no lar, e tem uma mensagem de 1057, doação e nós. Deus te deu a ciência a fim de que a estendas em benefício de nossos irmãos com tal devotamento que a ignorância jamais consiga entenebrecer os caminhos da humanidade. Deus te deu o discernimento para que o teu concurso verbal ajude a compreensão dos que te ouvem, de tal modo que a tua presença, seja onde for, venha a se constituir em luz que dissipe a sombra do desequilíbrio e o nevoeiro da discórdia. Deus te deu a autoridade a fim de que exerças a justiça com misericórdia, de tal maneira que a compaixão não desapareça do mundo sob a rajada da violência. Deus te deu a fortuna para que o teu dinheiro se faça coluna do trabalho da beneficência, com tal abnegação que a penúria jamais aniquile os nossos companheiros ainda menos felizes nas trilhas da provação e do desespero. Deus constantemente algo te dá. Entretanto, só conservarás e multiplicarás os talentos recebidos em razão das doações que fizeres. Todos somos, tão somente, usufrutuários dos bens da vida, os quais, no fundo, pertencem unicamente ao Senhor do Universo, que não nos conserva nas mãos segundo o proveito e o rendimento que lhe venhamos a imprimir. Dai e dá-se-vos-á, afirmou Jesus. Isso, na essência, quer dizer: Deus te dá para que deles. Então, se temos paz, vamos doar paz. Se estamos com saúde, vamos preservar a saúde e vamos ajudar os outros a recuperar a saúde. Se temos alguma coisa que os outros não têm, se pudermos, vamos aprender a dividir um pouco do que temos, que ninguém vai ficar pobre porque tem uma camisa a menos, tem uma calça a menos, tem um sapato a menos, tem um dinheirinho a menos. Ninguém vai ficar pobre por causa disso, ao contrário, vai se enriquecer cada vez mais. Porque nós só temos mesmo aquilo que damos. Aquilo que guardamos com avareza, com egoísmo, isso tudo se perde no tempo, porque os tesouros que a gente leva é sempre os atos que nós estamos fazendo a cada dia. Nós estamos diante de testemunhas. Mano diz uma frase interessante. O Espírito, quando ele fala do Espírito, ele fala do cristão, né? Deixa marcas por onde passa. Então todos nós estamos deixando as nossas marcas no caminho, porque nós estamos sendo observados por todas as outras criaturas que vem ao nosso encontro. Todos nós estamos aqui nos conhecendo, mas nós estamos nos encontrando lá fora, onde é muito mais difícil vencer a mensagem do Evangelho que nós estamos conquistando a cada dia, à luz da lógica, da razão, da verdade, do bom senso. Porque o Espírita, para o Espírita não existe mistério, não existe dúvida, porque nós temos as explicações científicas, né, e as elucidações filosóficas, que o Espiritismo veio como a para se transformar na fé religiosa alicerçada na ciência e na filosofia. Nós não vamos crer, nós não estamos crendo, mas agora nós sabemos. Mas nós sabemos porque nós estamos estudando, nós estamos ouvindo. A gente não gosta de ler, mas vem para aqui para ouvir. Essa é a maior reunião do grupo espírita, é essa que nós estamos fazendo aqui, porque nós estamos aprendendo um com o outro. Quem sabe mais passa para quem sabe menos. Quem tem mais
para quem tem menos também. Então, por aí agora, esse feedback que nós estamos fazendo, espiritualmente falando. Então, não estamos aqui por acaso, nem nós estamos nos encontrando um com o outro por acaso. Tudo é programado. Quando a gente lê as obras de André Luiz, que nós estamos estudando toda segunda-feira aqui, aquela salinha ali, e estamos estudando também outras obras naquele salão e aqui atrás, a segunda-feira à noite aqui é toda sala de estudo, né? Quem quiser vir, se ilustrar cada vez mais, venha. Porque à medida que nós aprendemos, nós vamos crescendo. Nós vamos sabendo que não nascemos para viver sentado numa cadeira de um grupo espírita. Nós viemos para trabalhar, para ser semeadores, servidores, né? Servidores do Cristo. Que a gente sair daqui para viver lá fora, para ajudar lá fora, para servir lá fora, né? Então não vamos seguir uma religião pelas vantagens aparentes, né, que elas nos oferecem. Nós vamos seguir a religião porque estamos conscientes dos objetivos que a vida leva. É isso que ocorre com nós, com o Espiritismo. Nós ficamos conscientes daquilo que precisamos realizar no patrimônio do nosso coração e da nossa mente, para que nós cresçamos, mas que os outros também cresçam com nós através dessa doação que nós vamos fazendo, né? Da nossa amizade, as ligações que nós vamos tendo uns com os outros, a família que nós vamos distendendo. Né? Quando a gente pensa agora na família, a gente não pensa mais em termos somente dos nossos pais, parentes, esposa, amigos, filhos, netos, não. A família agora se estendeu. Quando eu falo em família, eu me lembro de todo mundo que eu vou olhando. Né? Às vezes eu esqueço até o nome, né? Suprime, por alegria, Cátia, e por aí afora. Eduardo, Francisco. Paulo, Joel da Paz, Joel da Paz. Então, gente, é isso aí. Somos todos uma grande família, reunidos nesse planetazinho pequenino, nessa escola abençoada de nossas almas, que muitos dizem que é um mundo cão, mas que é a escola que nós precisamos para usufruir dessa maravilhosa ferramenta que se chama o Evangelho de Jesus Cristo. Com Ele no nosso coração, dirigindo o nosso caminho, nós não erramos. As fraquezas nos levam a quedas. Não vamos seguir religiões olhando para Eduardo, olhando para mim, para Chico ou para o Homem da Paz. Não. Vamos conhecer a essência da doutrina que nos orienta, que nos aponta um caminho para seguir. Porque com ela nós estamos fortalecidos. Sem ela, somos hoje, não vamos ser mais amanhã. Porque ali ou acolá, vocês vão nos encontrar em erro, em fraquezas, não é? Todo mundo faz força para não cair, para não errar. Mas as fraquezas nos levam à queda. Aqui ou acolá, a gente é surpreendido e a gente errou. Mas chega em casa chorando, mas a marca ficou por aí. Nós andamos deixando as nossas marcas pelo caminho. E se nós formos seguir religião pelos homens, nós vamos ser hoje e não vamos ser amanhã. Porque nós vamos nos decepcionar. Então vamos seguir a religião pela grandeza que ela nos traz, pelos objetivos que a vida leva. Porque ninguém pode ser mais o mesmo depois que conhece o Espiritismo. Depois que conhece Jesus em essência e em verdade. Não vamos nos adiantar, já vão 10 minutos, vamos fazer a nossa prece, solicitando nosso irmão Francisco, seja o portador. Levando o nosso pensamento aos céus, pedindo a Jesus que os ensinamentos aqui expostos hoje sirvam para que nós consigamos, na nossa caminhada, evoluir um pouco a cada dia, como é regra no Espiritismo, ser melhor amanhã do que foi hoje. Pedimos também que as bênçãos e as meditações que estão sendo levadas aos nossos irmãos que desencarnaram e não morreram, porque o Espiritismo tira todo esse véu da morte, como o Mário colocou, mata a morte, mas que dê conforto às famílias que ainda não acreditam nisso, que não compreendem, e realmente o nosso refúgio de boas orações, de boas preces, chega a eles, para que eles possam realmente compreender a atual situação. Que assim seja. Então,
Então, em nome de Deus, em nome de Jesus, os trabalhos estão iniciados. Passamos a palavra para a nossa irmã Eduarda. Boa noite. Vou levantar, vou cantar. Então, vou levantar. Boa noite. Que Jesus nos abençoe, nos felicite, nos ilumine nossos corações. O assunto é o primeiro capítulo do Evangelho do Espiritismo. É composto de 28, não fora a introdução. Geralmente, o capítulo 28. Estão me ouvindo? Geralmente, o capítulo 28 é assim: quando a gente vai se aproximando do Evangelho no Lar, lendo o estudo, algumas pessoas simplesmente passam o capítulo, né? E é o Pai Nosso. E no primeiro capítulo, a gente tem essa sensação de que passa rápido, porque não vim destruir a lei. E aí, quando eu fui convidado pelo Adani, o Guilherme Castilho, eu pensei que eu já vinha aprofundando e veio, para falar a verdade, veio com alegria sempre essa casa, a minha casa, a minha casa de grandes amigos. Pessoas, a gente não pode, eu tenho a oportunidade de estar nessa casa, eu sublinho algumas pessoas que são importantes nessa casa, sempre digo, nunca vão estar aqui na tribuna, mas essa casa não estaria como está se essas pessoas não estivessem aqui. Tudo que se fala numa tribuna, num seminário, seja na academia, no grupo espírita religioso, é sempre a ponta do iceberg. E eu vou falar hoje, não é nem a ponta do iceberg, eu estou apontando para a ponta do iceberg. Pode ser qualquer orador. Qualquer orador, ele vai estar sempre sinalizando para a ponta do iceberg. Se assim não for, tem alguma coisa errada. Porque ninguém pode absorver. Aqui é uma provocação, é um estímulo para que vocês possam aderir essa ideia da doutrina espírita, porque é muita informação para se processar em tão pouco tempo. Então, o que a gente conta é com os amigos espirituais que o fazem. Nós não temos o repertório intelectual de um Agesilau Novelino Pinheiro Ramos, de um Almir Nascimento, de um Fábio Barro, de um Mário Jorge, dessas pessoas que estão passos largos, porque estão em outras etapas dos degraus. Então a gente tem que ter isso em mente. É a ponta do iceberg. Para não ficar criando expectativa além do que. E qual é a nossa preocupação com esse assunto? E é uma preocupação, não é um ataque, é uma advertência. Veja bem, a primeira revelação é fundamental para a gente. Todos os personagens devem ter nosso todo o respeito que merecem. Então não é, jamais será, a não ser que seja com abordagem grosseira e infantil, motivo de piada, de chalaça ou de qualquer coisa picante para desfigurar ou desqualificar, ou estereotipar o povo judeu disso ou daquilo. Essa é a nossa preocupação. Porque Kardec, ele coloca uma coisa interessante, ele coloca 115 passagem entre a segunda revelação e a primeira revelação. Bota uns 4 ou 5 da primeira revelação. E a maioria é do Novo Testamento, ou segunda revelação. E é interessante, ele pega capítulos assim, pega versículos dos capítulos. Aí a primeira pergunta que vai é, será que ele foi na adivinhação assim? Vou adivinhar aqui, fechar o olho, como a gente faz vez no Evangelho lá, vou fazer aqui. Claro que não, né? Claro que não. Primeiro ele fez um voo panorâmico. Reconheceu a área. Primeira revelação, segunda revelação. Depois mergulhou com a bússola da doutrina espírita nessa floresta intensa e densa que é a primeira revelação. E a segunda revelação.
Daí ele fez um colar e foi colocando capítulo por capítulo o que é o resumo, como diz o Chico, a essência daquilo necessário para a pessoa viver de consciência tranquila, onde a consciência e a existência coincidam. Porque quando isso não coincide, a gente faz o que quer sempre, sempre, sempre. E a existência não é para fazer o que quer, é para fazer o que deve. Porque se vai só no princípio do prazer, a gente não cresce. A maturidade vem justamente dos limites e das possibilidades nas possibilidades. O que eu devo, o que eu posso, mas não devo, o que eu quero e devo e posso. Nem tudo que eu posso, devo, nem tudo que eu quero, é que posso. Eu devo ser um espírito iluminado? Devo, igual o Chico, devo. Mas posso ainda? Não dá. Dá, vamos reconhecer, vamos combinar, que não dá, uma constatação. Tem provas que são difíceis para aplicar isso, pra... Isso é uma ética, e a gente vai se referenciar pela revelação. E como se não bastasse, a vida de algumas pessoas avança no sinal, e nesse enquadramento de correção da primeira revelação, de estereotipar, ainda quer enquadrar o Emmanuel. Aí fica complicado. Porque veja bem, deixa eu dizer uma coisa. Para você fazer a correção de uma obra, quando você é um copydesk, quando você é um editor, um revisor, o que é que faz? Você lê toda a obra, para depois, porque se você pegar uma passagem, tirar aquela passagem, dizer, ó, aqui está errado, aqui ele soluçou, solução de continuidade, porque isso, isso, aquilo outro. Peraí. Você leu a obra toda, porque para ler a obra toda dele, do Emmanuel, do Espírito Emmanuel, que foi o mentor do Chico, enquanto o Chico encarnado, você vai levar pelo menos, nas minhas contas, uns 10 anos. Se você ler um livro por dia, né? Claro. Mas não é só ler, né? Não é só ler. Então quando a gente vai nessa pisada, a gente vai mal. Todo respeito a quem vai nessa pisada. Eu não tenho essa pretensão, porque cada vez que eu leio o Emmanuel, eu me surpreendo mais. E o Kardec, mais ainda. Porque o Kardec coloca, a primeira mensagem psicografada que ele coloca no Evangelho segundo o Espiritismo é Espírito Israelita. Isso não diz nada para a gente, diz muita coisa. Ele está dizendo assim, olha, eu estudei a primeira revelação, eu reconheço que é um fundamento, que é, que é a raiz ou o tronco da árvore, e que a gente tem que... Ele não teve tempo suficiente. Ele falou 15 anos, 1854 e 1869, para compilar tudo isso. Colocar a nota de rodapé, pesquisar, é muita coisa. Mas o que ele deixou é suficiente para entender assim. Bom, se ele colocou ali, é porque ele estudou. E se ele estudou, acho que ele deve seguir esse caminho. Então, para se fazer um excerto, retirar um versículo de um contexto, você tem que ter toda a obra na cabeça. Todo o contexto. E aí são níveis de interpretação. Níveis de interpretação. E é bom que a gente fique atento a isso, porque a doutrina espírita está par e passo com Moisés, com Cristo. Não são excludentes, são complementares. Na nossa visão espírita, e nós respeitamos as outras, todos os missionários foram enviados pelo Cristo. Aí a gente vai começar a entender o seguinte: estudar o Antigo Testamento combinado com André Luiz, a primeira revelação, especialmente Gênesis, e com o Caminho da Luz, ó, amplia, dá um zoom. É importante para a gente isso. Tem uma história maravilhosa, já contei isso em alguns pontos, estava no Jepe, lá em Cordel, e lembrei dessa história, da sabedoria judaica. Abraão, para a gente conectar, para a gente valorizar um pouco e ver as inferências morais como coincide conosco. Abraão, que era o patriarca, ele recebeu na sua casa uma pessoa, um herege, uma pessoa assim, não tinha nada a ver com o pensamento de Abraão. O cara é idólatra, herege, uma pessoa completamente na tenda dele, cultural,
hóspede, né? Trata bem. E aí ele começa a fazer o Senhor, ou o Eterno, como os judeus chamam. Logo esse aí na minha casa, tanta gente para hospedar, logo esse. E aí na lenda, no ensinamento judaico, ele diz assim para Abraão, Deus disse para Abraão: Abraão, eu sustento esse homem há 70 anos, nunca pedi conta a ele, eu estou pedindo a você que você acolha ele uma noite e você está reclamando. Olha a inferência moral, as consequências disso. Qual seria? Essa tradição, muitas vezes, familiares problemáticos, numa existência, Deus pede que a gente receba, direto ou indiretamente, lá, colateral ou direto. E no primeiro problema, nos primeiros achaques que ele começa a dar problema, a gente afasta. E segue a vida. As coisas se resolvem, tudo volta à harmonia, coisa e tal, porque afinal de contas, aquela pessoa não tem um problema. Mas aí o problema é para a gente. Porque se uma pessoa consegue desequilibrar toda uma pessoa que está aparentemente cristificada, ou espiritificada, ou cristã, tem alguma coisa errada. Ou com o espiritismo, ou com a doutrina espírita, com o cristianismo, ou com a pessoa que entendeu errado a mensagem. Porque o Emmanuel vai dizer o seguinte: renunciar, quando vai interpretar a passagem de Jesus sobre deixar pai, mãe e filhos, assim, o que Jesus quer dizer é o seguinte: renunciar à família ideal que a gente pretendia e construir a família ideal que a gente pretende. É, não é fácil não. Não tem moleza não. É simples, mas não é fácil. Quando você se volta para os patriarcas, para de Gênesis ao Apocalipse, você toma um susto. Porque quando você olha Gênesis, começa com verbo. Quando fazer o Apocalipse, começa com verbo. É a mesma coisa em contexto diferente. Aqui o verbo está encarnado, é Jesus Cristo. Lá é o sopro divino, Espírito co-criador, sob as ordens, né? Evidentemente, ali você pode interpretar na visão judaica como universo ou terra. A gente faz. Lá, no Apocalipse, é Gênesis mais avançado. Assim que funciona. Basicamente, de Gênesis até o Apocalipse, vai seguir inexoravelmente isso: criação, aliança, exílio, êxodo e redenção. Isso vai ser a nossa peregrinação aqui na Terra. E Kardec começa no livro dos Espíritos com a Gênese. Porque o livro dos Espíritos é dividido assim, ó: Gênese, livro dos médios, céu, terra, e vai, né? Evangelho segundo o Espiritismo, por aí, ó, até o céu e o inferno. Fecha direitinho. Agora, para fazer esse estudo combinado, é preciso um esforço maior. Ninguém é da noite para o dia. O primeiro passo a gente tem que dar. Qual é o primeiro passo? A gente chegar na casa espírita ou qualquer outro local que a gente possa conectar isso. O que não se pode é fazer interpretações precipitadas, assodadas, literais. Existem quatro níveis de interpretação. Isso eu estou se virando na tradução dele do Bereshit, que é Gênesis, só Gênesis, em hebreu, em hebraico, quer dizer Bereshit. Ele se serviu de um judeu, de um sábio judeu. Ele, vamos fazer uma analogia aqui. Se eu quisesse construir um glossário, uma analogia entre doutrina espírita e a ciência de ser depositário fiel, quem é que eu vou consultar nessa casa? Francisco? Não, estava no Jorge. Experiência nisso, eu vou criar um glossário, vou falar com ele. Não tem que inventar a roda e nem fogo. É só botar para girar, botar mais lenha na fogueira. Mas não tem que inventar as coisas. Se o Mário sabe sobre isso, eu vou lá com o Mário, consulto o Mário. E vou adaptar a doutrina espírita. Dar a visão, vou ampliar.
Não tem que inventar nada. O Haroldo não vai fazer a tradução do Novo Testamento. Segue o mesmo ritmo. Ele consulta, quem sabe, se ele vai falar sobre Paulo, ele vai consultar a Toraína Pinheiro, porque é doutora em cartas Hebreus. Então vai lá e consulta ela. Qual o problema? Não existe nenhum problema com isso. O que não se pode e não se deve, aí vem a ética. O que eu quero? O que eu devo? O que eu posso? Eu quero isso. Devo? Ainda não dá. Posso? Isso estabelece ética. Quando você volta para Gênesis 3, 6, 3, 16, você vai ver o Jardim de Éden, né? Lá, criação do Jardim de Éden. Árvore de vidas no centro e perifericamente árvore do bem e do mal e outras árvores. Aí tem aquele simbolismo da serpente, o diálogo com Eva, né? Advertência antes de uma regra só, não pode comer dessa árvore. É uma regra, estabelecendo uma regra aqui. E aí o que acontece? Se quebra essa regra. Se quebrou essa regra e a árvore de vidas ficou lá no centro e o jardim, evidentemente, foi fechado. E aí, o que estabelece isso? Estabelece ética. A ética é isso. Fazer o que eu quero ou o que eu devo. Sempre que eu quero, é sempre possível a convivência. Você estabelece outro parâmetro. Ela vai representar o arquétipo, a Eva, da mulher que faz o que quer, né? Da psique, se você quiser assim. Do psiquismo que faz o que quer. E Mateus, estranhamente, ele subsome, ele desaparece um pouco com José e coloca Maria, assim também Lucas, como a mulher que faz a vontade de Deus. Olha o contraponto. Olha o contraponto. A mulher aqui no jardim e a outra lá no outro. No outro contexto. Genealogia, da mesma forma. Da mesma forma. Mateus insiste em Mateus e Lucas porque é a forma de contar a história. Então a gente tem que estar muito, mas muito atento a isso, porque eu passo um pente fino nele na primeira revelação para ver a beleza, a pérola que é ali, o tesouro, para ficar fazendo coisas que não deve, mas pode. Pode, você pode subir e fazer o que quiser. A casa não vai fazer nenhum, né? Pós-exódio, ou réplica na hora, vai só também lamentar, porque nós temos raízes judaico-cristãs. João Niemeyer lançou um livro pequeno, um livro de bolso, sobre Salmos, muitos anos atrás. Eu não entendi na época nada. Juro que não entendi. Fiquei pensando, meu Deus, de Salmos, o que eu quero dizer com isso? Aí quando você lê o Salmo 139, você entende. Vou deixar essa curiosidade para vocês. Dever de casa, como diz John Haller. Você entende Jesus Cristo, a existência, né? O que eu quero, o que eu devo, o que eu posso. Você estabelece uma ética, você começa a se relacionar com Deus. A visão é se voltar para aquela época, naquele contexto, e olhar como seria aquilo. E aí eu fico mais perplexo quando alguém estabelece estruturas, né? Tipos psicológicos, como diz Carlos Gustavo Jung, e dizer assim, tal apóstolo era paranoico, tal era... tinha isso, eu fico assim, perplexo. E um psiquiatra que teve um semestre, vou dizer o nome dele, acabei trocando uns e-mails com ele, disse, Eduardo, esse senhor, na roda dos psiquiatras, ele é motivo de gozação, não tem nenhuma seriedade. Então, quando a gente estabelece assim, critérios muito superficiais, interpretações muito literais, não é nem literal, é literal, a gente está em mau caminho. Porque
O que estabelece a gente poder fazer uma leitura intensa? Você lê Pão Nosso, ou lê Paulo Estevam, você lê a primeira vez, entendeu muita coisa. Lê a segunda, já entendeu mais. Depois lê Combinado, depois vê o contexto histórico, depois vai vendo aquilo, aprofunda. Daqui a pouco você entra na vibração do livro. Aí você começa a abrir a sua mente para poder ver os caminhos, os meandros, a sabedoria ali, o interstício, e começa a fazer inferência diferenciada, de qualidade, intensa, e começa a formar uma nova. Daqui a pouco você está dentro do contexto. Da mesma forma, o Evangelho segundo o Espiritismo. É assim que funciona. Você vai lendo, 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 ou bem ouvindo, como o Mário colocou aqui. Você vai ouvindo e vai percebendo, aprendendo. Vai percebendo, vai às sutilidades. E aí a gente descobre a sabedoria do poeta Manuel de Barros, desencarnado em dezembro de 2014, novembro, dezembro. Ele dizia assim: sobre as grandes coisas eu não sei nada, e sobre as pequenas, menos ainda. O que eu estou falando? Porque Jesus era judeu praticante. Veja o que Jesus fazia. Ele abria o rolo e estudava, né? O rolo pergaminho, e estudava Isaías, Jeremias, qualquer um deles. Ele fazia isso na sinagoga, que não é o templo. O templo, a sinagoga não é um templo religioso, é um templo de encontro, de estudo, mas não é um templo religioso. Mas é essa coisa para outros estudos, para outra palestra, se assim posso dizer. Então, você vê Jesus o tempo todo citando a primeira revelação, como judeu, citando, estudando. Quando chega na sinagoga, ele tem um tema definido. Isso não diz nada para a gente assim, a gente fica assim, poxa, será que... O que eu faço com isso? Ó, você pode fazer o seguinte: se você chega aqui, chega com o tema definido, né? Estudado. Não invente. Chega com o tema definido, é melhor. É melhor. É melhor porque quem está monitorando a gente, o espírito que é governador do planeta, que é guia e modelo da humanidade, ele se submetia a temas. É, ali eu vou dizer: essa profecia está sendo cumprida hoje. E ponto final. Era ele que estava falando. Quando vai para a casa de Zaqueu, ele diz: a salvação entrou na sua casa hoje. Era ele que estava lá. Então, quando Zaqueu sobe no sicômoro, ele quer ficar na altura de Jesus. Diz assim: olha, desce que eu vou para a tua casa, eu vou jantar, eu vou me hospedar lá hoje. Esse esforço nosso de alcançar Jesus é maravilhoso. É isso que tem que ser feito. É isso que a doutrina espírita estimula. O Emmanuel faz isso na Caminho da Luz, nas obras que ele interpreta. O tempo todo ele se referencia a Kardec e Jesus. Kardec e Jesus. Então a gente fica assim um pouco, quase que assustado, quando alguém te vê assim, quer dizer, um pouco de afoiteza em você penetrar os caminhos da primeira revelação, à luz da doutrina espírita, e vira e mexe, dá uma desqualificada, uma estereotipada, e avança o sinal, e já vai na obra mediúnica do Chico, do Emmanuel, e já enquadra, aí a coisa está complicada. Aí a coisa já não dá mais para... está desandando. Então, qual é o nosso objetivo? A gente diz, mas o que a gente faz agora? A lei, sei o quê, isso tudo é complicado. E o Emmanuel dá uma ajuda maravilhosa, dá uma mão. Tem uma mensagem dele aqui, eu estava dizendo a Mário, que é extraordinária, chama-se Em Preparação. São duas, e eu vou ler. Com calma, com tranquilidade, com essa dicção atrasada. Diz assim, Hebreus 8,10. Diz o Senhor: porei as minhas leis no seu entendimento, em seu coração escreverei, e eu lhe serei por Deus, e eles me serão por povo. Paulo está citando aqui a primeira revelação. Bom, vou ler a mensagem. Ninguém vai entender Paulo de Tarso sem entender a primeira revelação. Não vai, né? Porque Paulo o tempo todo, cartas Hebreus, principalmente, Romanos, que é o Evangelho de Paulo, o tempo todo ele vai. Cada, para assim, cada texto é o suporte para outro texto. Toda a literatura kardeciana, no sentido que ele escreve, nesse sentido, ele escreve um texto, é pressuposto para outro, para outro, para outro, para outro.
É assim que se faz. Da introdução até o fecho. Coisa maravilhosa isso. Maravilhosa. O que quer dizer, mano? Traduziremos o Evangelho em todas as línguas. Que beleza, hein? Em todas as culturas. Exaltando-lhe a grandeza, destacando-lhe a sublimidade, semeando-lhe a poesia, comentando-lhe a verdade, interpretando as lições, impondo-nos ao raciocínio, aprimorando o coração e reformando a inteligência, renovando leis, aperfeiçoando costumes e aclarando caminhos. Mas virá o momento, esse momento duro, em que a boa nova deve ser impressa em nós mesmos, nos refolhos da mente, nos recessos do peito, através das palavras e das ações, dos princípios ideais, das aspirações e esperanças, gestos e pensamentos, porque em verdade, se o céu nos permite espalhar a divina mensagem no mundo, finaliza mano, um dia exigirá nos convertamos em traduções viva do Evangelho na Terra. Não é dicção polida, não é tribuna, não é tempo de carteira em reunião mediúnica, nada disso, viu? Não é esse aquele evento, é tradução viva do Evangelho na Terra. E para isso, independe de contexto. Aprendi com um rapaz nessa casa, o nome dele chama-se Kilder Guimarães Alves. Eu sou de biologia, médico veterinário formado, né? Formado veterinário, e ele trabalhou aqui com a gente, trabalhou comigo, dirigindo para a mocidade por um bom tempo. E ele não parava, né? Um negócio louco. Chegou um tempo que ele inventou de fazer visita ao hospital. E ainda tinha pedágio, tinha as datas dos idosos, das crianças, das mães, dos pais, toda a efeméride espírita tinha a mocidade presente, pelo menos no nosso tempo, evidentemente. Ele planejava, coisa e tal. O dia que ele não podia vir, aí que a aula ficava boa, porque ele mandava o planejamento quando a direção era dele. E ele achou pouco, estava fazendo faculdade na época, mas ainda inventou de fazer um trabalho nos hospitais. E eu, mais ingênuo do que sou hoje, acreditei nele e acabei indo também. Falei, esse cara é louco, isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Não tem tempo para respirar. Eu devia ter 18, 19 anos, eu acho, por aí. Se tivesse. E ele enfrentou um negócio. E aquilo é como se fosse a tradução viva do Evangelho. Porque o trabalho faz 30 anos, agora fez 30 anos em outubro agora. E o trabalho ele faz no mesmo entusiasmo que fazia no começo, 30 anos atrás. Absorveu da casa o que tem que absorver e leva para o mundo da forma como tem que levar aquilo que está dentro do coração. É assim que tem que ser, é assim que vai ser para a gente traduzir em gestos, palavra, emoção, pensamento e sentimento. É assim, a gente pode até ficar confortável como Abraão estava quando o Senhor chamou ele e disse: Abraão, arruma tudo aí, deixa tudo, que eu quero ter uma coisa para você. Abraão assustou, disse, deixar tudo, larga tudo. E ele foi. E acreditou. Então, acho que tem que ter assim, muita sensibilidade, muito carinho, a gente mergulhar com o coração, com a mente, e ver a beleza, a sabedoria que existe nos cinco, no Pentateuco judaico, né? Para a gente não ter decepções, né? O Emmanuel fala disso na Caminho da Luz, deixa uma dica bem grande para a gente. O que foi em derrocada aquele povo foi o orgulho da raça, mas o ensinamento de Deus único e outros ensinamentos são fundamentais até hoje. E o Emmanuel completa essa mensagem, porque o livro do Emmanuel são assim, né? Cada mensagem vai complementando o outro, ensino nessa série Fonte Viva, Ceifa de Luz, Pão Nosso, Caminho, Verdade e Vida, né? E Vinha de Luz. Ele vai dando uma mensagem complementando o outro. As pessoas demoram a perceber isso por causa do estudo. Ele escolhe alguns versículos e capítulos e retira e vai fazendo o que a gente chama de colar de pérolas, que é uma técnica da sabedoria judaica.
E diz assim, Hebreus 8:11, é o mesmo capítulo, só um versículo diferente. Paulo diz assim, e não mais ensinará a cada um seu próximo, nem cada um a seu irmão, dizendo, conhece o Senhor? Porque todos me conhecerão, desde o menor deles até o maior. É Paulo citando a primeira revelação. O que Emmanuel vai dizer aqui? Ele disse, no futuro, quando o homem gravar na própria alma os parágrafos da divina lei, o companheiro não repreenderá o companheiro. O irmão não denunciará o teu irmão. O cárcere cerrará as portas. Os tribunais quebrarão em silêncio. Canhões serão convertidos em arados. Homens de armas volverão à sementeira do sol. O ódio será expulso do mundo, as baionetas repousarão, as máquinas não vomitarão chamas para o incêndio e para a morte, mas cuidarão pacificamente do progresso planetário. A justiça será ultrapassada pelo amor. Os filhos da fé não somente serão justos, mas bons, profundamente bons. Filhos da fé é uma expressão bem do primeiro, da primeira revelação. A prece constitui-se-á de alegria e de louvor. E as casas de oração estarão consagradas ao trabalho sublime da fraternidade suprema. A pregação da lei viverá nos atos e pensamento de todos, porque o Cordeiro de Deus terá transformado o coração de cada homem em tabernáculo de luz eterna, em que o seu reino divino resplandecerá para sempre. Você vê que o Emmanuel vai pontuando com expressões da sabedoria judaica, tabernáculo, filhos da fé, e é isso, a consagração. O Senhor disse, criação, aliança, êxodo, exílio, redenção. Jesus Cristo e a doutrina espírita é a redenção em função da luz. É a mesma lei amplificada. É a mesma lei, a lei não muda. Só que cada contexto, a maturidade, ela vai expressar a lei dentro de uma limitação. Nem Jesus falou tudo no tempo dele. E prometeu o Consolador Prometido. Então, essa intensificação, essa profundidade, essa sonda que a doutrina espírita traz, revela belezas dentro da primeira revelação que a gente fica assim maravilhado. Já aconteceu isso, essa história belíssima. E outras que tem no Antigo Testamento. O rei Davi se apaixonou pela mulher de general dele, Urias, né? Se apaixonou. Mas não teve coragem moral de assassinar. O que ele fez? Colocou Urias para as batalhas mais perigosas, na frente de batalha. E ele, fiel, foi. E aí o profeta Natan foi visitar o rei Davi. Deu nada bom para o rei Davi. O Senhor me concede pedir uma audiência com ele. Pode falar. O Senhor acha correto, por exemplo, um rei vai dar uma festa e manda pegar a única ovelha de um pobre pastor que sustenta toda a família? Você acha justo isso? Resumindo, seria essa história. Tem mais detalhes que eu vou deixar que vocês procurem lá, né, na Samuel 1 e 2. E Davi ficou muito irado e disse, não, tem que mandar prender e pena de morte, se possível matar. Pois eu estou falando do Senhor. Aí Davi ficou branco com essa mesa aqui. Muitas vezes nós somos surpreendidos porque nós amarramos a consciência e fazemos o que a gente quer e bem entende. Faço o que eu quero. Eu faço o que eu quero, não o que eu devo. Faço o que eu quero. Faço o que eu quero e pronto, e sai fazendo o que quer e volta para a infância. E fica preso nos condicionamentos, no princípio do prazer eterno, né? Num prazer que vai enlouquecendo e vai excluindo. A gente fica periférico no jardim de Éden,
e a árvore de vidas no centro. A árvore de vidas, à luz da doutrina espírita, pode ser Jesus Cristo. E nós estamos periféricos, mas árvores periféricas. Mas a árvore está no centro, árvores de vidas. Por isso, atenção redobrada com a primeira reclamação. Se combinar André Luiz, amplia assim, ó. Fica, ó. O Emmanuel fica muito maravilhoso. Muito, muito, muito maravilhoso. Tem que estar atento nessa percepção de nível de interpretação, de aprofundar, de silenciar, de observar, de rascunhar, de ver, procurar, sublinhar. Importante para a gente essa construção. Por que é importante? Porque nós vamos aprender, como diz Emmanuel aqui, nessa mensagem. Ela é viva em nós. Vai precisar falar. Não vai precisar falar. Vai precisar viver, sentir, construir. Porque nós estamos dando o quê? Fazendo uma provocação. O que for melhor, você aproveita, bota em prática. Porque ó, é assim. É rápido demais. Paulo tinha tanta essa pressa, né, essa passagem mais difícil para Paulo, eu acho, está no Paulo Estevão, está em Atos Apóstolos, Barnabé, João Marcos e Paulo. E João Marcos chega no meio do caminho, começa a amarelar, aquela coisa toda, e Paulo ficou muito irritado com ele. Vamos dizer assim, meu filho, eu não tenho tempo para perder, não. Eu já fiz muita coisa errada, não posso perder tempo, pelo amor de Deus. Então você volta com o Barnabé, eu vou seguir em frente. Navio afundou, Paulo não desistiu. Cobra picou, Paulo não desistiu. Nada, nada tirava o desiderato, a missão, o condicionamento, o dever que ele tinha cumprido com ele, a consciência dele. A ponto de dizer, não é meu mais que vivo, é Cristo que vive em mim. Sem negar o judaísmo. Tem uma hora que ele começa a brigar por causa da circuncisão, né? Circuncisão. E aí tem uma hora que ele começa a amadurecer, isso não adianta brigar. Tem uma hora que Tiago, que foi Timóteo, não estou lembrado, acho que foi Timóteo, tem a família que é grega, aquela coisa toda, tem a circuncisão, e ele disse, não, tá bom, pode circuncidar, não tem problema nenhum. Contanto que divulga a nova doutrina, o Evangelho do Senhor. Então, a gente tem que ter essa habilidade, tem que ter essa sabedoria. Para quê? Para não ficar. Aí, de repente, chega uma pessoa, né, de outra religião, se senta aí, conhece muito bem. Eu tenho certeza que tem pessoas que estão sendo aqui, a maioria, e tem muito mais capacidade, potencial, habilidade, sensibilidade, dicção, né, repertório intelectual, bagagem, para falar melhor do que eu. Falta só um pouco de coragem, empurrão, né, para poder. E às vezes fica um pouco assim sensível quando a gente começa a fazer a alusões àquilo que a gente não domina, né? Então é muito sério a gente entender a questão do Esaú e do Jacó. São figuras simbólicas, existiram, mas tem ensinamentos ali profundos, né? De vender a progenitura, de José que é vendido pelos irmãos. Coisas maravilhosas que a gente tem que aprofundar. A gente não pode ficar só na letra, né? O Espírito vivifica, a letra mata. A doutrina espírita já ensinou, e o próprio Cristo já disse isso. Então você vê, o Evangelho de João, esse é o Apocalipse, é o Evangelho da fé e da plenitude. Ele já começa rasgando o Verbo. O Verbo se fez carne. E ponto final é Jesus Cristo. E lá no Apocalipse ele conecta com Gênesis. Você vai vendo aquilo, a nova Jerusalém, terra de Cristo. Olha, isso é uma beleza. Quando a gente tem esse olhar, a gente vai ficando um diálogo interreligioso de maneira bem legal, bem bacana. E as pessoas vão gostando. Aí você começa a visitar o Antigo Testamento, a primeira redação, começa a ver aquelas histórias, começa a ver o Levítico, não com aquele olhar preconceituoso. Ah, tem muito ritual. Entenda! Começa um ritual pessoal, depois coletivo, depois espiritual. Entenda o processo, não fique só no livro literal. Vá para o literário, depois o pós-literário, depois o simbólico, depois o espiritual.
O Emmanuel, quando aborda a questão da alma gêmea, na interpretação, que ele se recusa a tirar um consolador, é porque ele deu uma interpretação que a gente chama, são quatro livros, né? O Pars, o Darash, o Remes, o Darash e o Sod. Quatro livros de interpretação. E tem outras, mas esses são os que o judaísmo chama. O Emmanuel dá uma interpretação Sod para a questão da alma gêmea. E deixa a gente pesquisar. Ele pede para não tirar. Por que não pede? Porque está nesse nível de interpretação. E as obras deles é nesse nível. Assim como Humberto de Campos, que eu queria ler, acho que vai dar tempo ainda, dá tempo. De um rapaz, eu quero colocar só para ver de como, às vezes, essa vivência pode nos barrar nos limites do céu. Outro autor, eu sempre já disse aqui, outra vez estava com o Mário, autor estranhamente esquecido, né? Humberto de Campos. Assim como Ivone Amaral Pereira, assim como Leon Denis, Camille Flammarion e Gustavo Gelei e muitos por aí. Coisa que a gente entra, às vezes, numa moda de série psicológica que eu não sei se faz bem ou não. Não estou aqui para dar juízo de valor. Mas vejo isso com muita apreensão. Muita apreensão. Porque linguagem rebuscada, né, e polida não quer dizer muita coisa se não se referenciar em fundamentos sérios. E nos limites do céu, por isso que é importante que a gente possa trazer esse ensinamento, ver como o ensinamento, né, trazido na luz da doutrina espírita pode referenciar para a gente. E se a gente quiser colocar, antes de ler aqui, quiser colocar no contexto atual, né? Por exemplo, tivemos ontem, né, a aprovação, se não me engano, pelo Congresso, pelo Senado, né, do STF, aliás, que até o terceiro mês de gravidez, que o aborto não é mais crime. Acho que eles estão tentando, acho que isso foi consagrado. Não é isso? Até o terceiro mês, né? Ou seja, nem tudo que é legal é moral. Você faz o que quer, aí você volta para a gênese lá. É o querer. Você pode fazer isso, pode, mas deve fazer isso? Não deve. Por que não deve? Porque existem inferências complicadas para isso. Olha, você está voltando para a gente, Eduardo, para falar de ética. É de ética. É, de ética. O querer, o dever e o poder. Porque foi isso que precipitou. Dali para frente é só deserto e sofrimento. Você pode ver. Por isso que Jesus, quando fala de divórcio, ele diz assim: no começo não era assim. Não venha falar em carta de divórcio. Ele diz: no começo não era assim. Mas já que aconteceu no começo, não era assim. Por que no começo não era assim? Porque existe um layout, um projeto divino, mas a execução é nossa. Você tem a consciência, você faz o que ela manda ou não. Ué, quem é que vai patrulhar? Não, você tem o mínimo, que é o livre-arbítrio, que não tem liberdade. Se tiver liberdade plena, o livre-arbítrio já faz o que faz. Não, eu sou e vou, e pronto, é isso mesmo. O consenso diz que tem que ser o aborto, pronto, acabou, vamos embora. Agora, nem tudo que é legal é moral. E eu acho o seguinte, eu acho que no momento é muito mais fácil agora não acreditar em Deus do que acreditar. Mas a doutrina espírita vai além de acreditar. O Mário colocou aqui. Eu acho que é um momento de homens de bem, da firmeza e da ousadia. Não é desanimar, não é desesperar. Olha, se é legal, mas não é moral, então não ser a favor. Não há problema. Isso não vai me contaminar. Eu tenho que agilizar politicamente, socialmente, todas as dimensões, para barrar esse tipo de ideia, que é efeito de um materialismo caduco. Caduco, envelhecido, né, que já não tem mais matéria para se segurar, porque 94% do universo é feito de energia escura, e o resto ninguém sabe muito bem o que é ainda. E as nossas decisões supremas estão referenciadas em valores da Idade Média, né, do século XIX, aliás, da Revolução, do Iluminismo. E a gente fica assim, estupefato. Por quê? Porque são uma coisa é intelecto, outra coisa é inteligência. Isso aí é claro para mim. A inteligência contém o intelecto, mas o intelecto é apenas uma expressão mínima da inteligência. Então, sejam doutores, pós-doutores, graduados ou não, renomados, se é contra a vida, se é eutanásia, se é aborto, isso nos conta. E eu estou me referindo à primeira revelação. Quando o Senhor disse: olha, isso aqui pode, isso aqui não pode. Não, vamos quebrar essa regra, isso é difícil, vamos quebrar essa regra.
Porque facilita para outras pessoas. Facilita, mas complica depois. Você vai criar deserto para você. É pior. Mas segue em frente. E Humberto de Campos, no Luiz Acima, diz o seguinte: nos limites do céu. É bom, essa aqui é para nós, porque muitas vezes a gente já está assim, bem informado, mas não transformado. Diz assim: no extremo limite da terra com o céu, aportou um peregrino envolto num nevado manto. Irradiava pureza, brandura, a fronte denunciava a nobreza pelos raios diamantinos que emitia em todas as direções. Extenso halo de luz assinalava a presença, recebido pela entidade angélica, que pretendia importante passagem, apresentou sua aspiração máxima: ingressar definitivamente no paraíso, gozar o descanso beatífico. O divino funcionário, embora admirado e reverente, perante o espírito tão puro, esboçou um gesto que notava alguma falha, menos visível ao olhar inexperiente, e considerou: meu irmão, renomeraste a alvura de tuas vestes, entretanto, vejamos se já adquiriste a virtude perfeita. Sorridente e feliz, viajou vitorioso, pois se escuta. Conseguiste tesourar o amor sublime? Perguntou o anjo respeitoso. Graças a Deus. Edificaste a humildade? Sim. A esperança e a fé guardaste? Todos os dias. Seguiste o bem? Invariavelmente. A pureza cultivaste? Um zelo extremado. Exemplificaste o trabalho construtivo? Diariamente. Sustentasse a fé? Confiei o divino poder acima de tudo. Ensinaste a verdade e testemunhaste com todas as minhas forças. Conservaste a paciência sem jamais perdê-la. Combateste o vício em ti mesmo, tais como a vaidade, orgulho, egoísmo, ciúme, a teimosia e a discórdia, com esmero. Guerreaste os males que assolam a vida, como o ódio, a perversidade, a insensatez, a ignorância, a brutalidade e a estupidez, sempre. O anjo interrompeu, refletiu, logo mesmo disse: meu amigo, você já trabalhou no inferno? É que é complicado, cara. Ele fez tudo isso, tem que trabalhar no inferno? Ah, isso não, respondeu o peregrino, escandalizado. Como havia de ser? Fiscal celeste, da alfândega, sorriu a seu turno e observou: falta de semelhança e realização para subir mais alto. Mas que contrassenso, aventurou o interessado. Como seria de gênios satânicos, de olho conturbado, cheio de malícia, ouvido atormentado pela gritaria, mão atada pelo impedimento do mal soberano, pés cambaleantes sobre o terreno inseguro, como todas as potências da alma perturbada pela tentação? Sim, meu amigo, respondeu o preposto divino. Bem é para salvar o mal. O amor foi criado para o ignorante. A maior missão da virtude é eliminar o vício e amparar o viciado. Por isso mesmo, o céu não perde o inferno de vista. E perante o assombro do ouvinte, rematou: torna a terra, meu amigo, desce ao inferno que o homem criou e serve ao Senhor Supremo, voltando depois. Então, gostaríamos da travessia. Lembra-te que o Sol, situado a cerca de 150 milhões de quilômetros além do teu mundo, lança todos os dias raios luminosos e salvadores ao mais profundo abismo planetário. Em seguida, o controlador da porta celestial cerrou a passagem ligeiramente entreaberta, e o peregrino, de capa lirial, espantadiço e desapontado, sentou-se um pouco a fim de meditar sobre as conquistas que havia feito. Pois é, isso. Então, mas a nossa proposta hoje, fica a dica, é essa, que a gente tenha um pouco de cuidado, porque muita gente vai avançando demais e depois a gente sabe que está uma situação de conforto. Mas como? Como assim? Então, esse processo do crescimento, da combinação, primeira revelação, segunda revelação, terceira revelação, é justamente para dissolver, né, entre aspas, esse inferno que é do egoísmo, do orgulho, da vaidade, porque não é a capa, não é a superfície, são as entranhas da alma. Essa casa tem feito isso, tem estimulado, provocado, convocado as pessoas para que as pessoas possam servir, porque aqui nessa casa existe um projeto do Senhor, como diz Humberto Campos, que é servir e passar, esclarecer quem sabe mais, ajudar quem sabe menos,
E assim vai, dando as mãos. Não existe um escalão, é, você pode, você não pode. Ninguém aqui, né, é a pessoa que vai resolver. Todos podemos dar uns aos outros e ter misericórdia um com o outro. Compaixão. Quem sabe mais, ajuda o outro, vai esclarecendo, é isso. Por isso que nós temos que ter reverência a quem está antes da gente, para não entrar no inferno da precipitação, do assodamento. Né? Essa reverência não é submissão. A tradição com a renovação. A luz da doutrina espírita, para quê? Para que a gente possa crescer, se enraizar no bem, e depois que se enraiza no bem, nessa árvore, que é bem simbolicamente colocada no primeiro capítulo, essa árvore que tem Moisés, Jesus Cristo, a doutrina espírita, ela possa dar frutos. E quem a procure, como procura essa casa, receba esse fruto. No acolhimento, sendo hóspede como Abraão foi. Né? Porque a pele, ela é, não é um limite. Ela é e não é um limite. A identidade, ela não é fixa. Porque a pele tem os poros. Justamente a tenda aberta, os quatro cantos para quê? Para receber e oxigenar. A casa está aberta, mas não abrimos mão de Jesus Cristo, né? Da reencarnação, da pluralidade dos mundos habitados, da imortalidade da alma, né? Dos processos evolutivos que são inegociáveis. Contudo, não rechaçamos a sabedoria, vamos ressignificá-la, vamos olhar ela, né, com humildade, aprender o que é bom para a gente e repassar, para que a gente não crie um inferno dentro de nós. Da identidade rígida, da fixidez, do engessamento moral e da soberba, da pretensão, né? De querer já é isso e pronto, e ponto final, não. Isso aqui, como disse no começo, é a ponta de um iceberg. Nós temos que aprofundar. Ler Emmanuel, Humberto de Campos, Doutrina Espírita, né? Livros outros que vão entrando para que a gente possa sair da periferia do Jardim do Éden. E penetrar para nós, porque o centro é Jesus Cristo. Doutrina espírita sem Jesus Cristo pode ser tudo, mesmo doutrina espírita. Então a gente vai sair dessa periferia, né, em que o ódio, o rancor, a vaidade e o orgulho nos coloca, né, num brilhareco falso, seja sendo signatário de leis imorais, seja na vaidade, né, de classificar esse ou aquele, de isso ou aquilo, e vamos pouco a pouco nos aproximando de nós, da nossa origem, daquilo que nós somos, filhos da luz e seguidores de Jesus. Que Deus nos abençoe, nos felicite e nos envolva e nos proteja na volta para o nosso lar. Assim seja. Tem dois carros aí atrapalhando a passagem de outros carros. Na rua aqui à esquerda, né? Aqui na frente. É, Nissan PFC 0633 e um outro com a placa PFF, uma Renault. PFF 2165. Estamos vindo. Promoção de Natal: 30%. De abatimento nos livros da livraria. Outra coisa, nós colocamos uma árvore com o nome das crianças todinha na creche e vocês levaram os cartões todinhos na mala. Graças a Deus, obrigado. Agora, a pessoa que toma conta das vovórias, aí colocaram os cartãozinhos das vovórias também. Quem quiser levar o cartão da vovó. Mas, o cartão vocês levaram na quinta-feira passada. O pessoal que comigo procurou não tinha mais nenhum. Então, muito bom, nós estamos muito confiantes porque esse Natal nós estávamos prevendo muita dificuldade, inclusive o Natal solidário, né? Estava preocupado, mas olhando aqui para trás você pode passar a vista. O negócio está crescendo, né? Daqui a pouco o carro de Natal já é aqui de sexta básica. Então, gente, esse é o Natal de Jesus, não é? É melhor a gente dar coisas do que receber as coisas. Né? Natal de Jesus é o Natal de festa interior. Né? A gente faz aquele Natal do reino de Deus, da pata, de peru, de isso aqui. Isso não é o Natal de Jesus. Natal é a gente
se amar, se respeitar e distribuir aquilo que nós temos de bom para que as criaturas sintam que não estão sós e abandonadas no mundo. Tem alguém que se interessa por elas também, né? Então, vamos terminar nosso trabalho. E quando fala sobre a primeira revelação, a segunda revelação, eu me lembro sempre de uma coisa. A primeira revelação de Moisés é uma revelação positiva. Não matar, não furtar, não cobiçar a mulher do próximo, não desejar as coisas da lei, pá, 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 né? Mas a de Jesus é uma coisa propositiva, né? Jesus nos propõe, né? Tem livre-arbítrio, faça se quiser, né? Ele diz assim, quem quiser vir após mim, nega a si mesmo, tome a sua cruz e siga. Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai se não for por mim. Aí vai ensinando, são proposições que Jesus vai fazendo, né? Sendo perfeito, como perfeito vosso Pai Celestial. Tendo ouvido falar, olho por olho, dentro por dentro, mas eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos. Vê que coisa linda. Tudo só positiva, né? Oferecendo condições de renovação espiritual. Para que nós apaguemos aquela imagem da primeira revelação. Nós passamos por ela. Faz muito tempo. Não quero nem me lembrar. Né? Hoje nós estamos já numa fase nova. Da terceira revelação. Fora da caridade, não existe salvação. Um mandamento é o Espírito de entrar. Fora do amor, não existe salvação. Pronto. PT saudações, vamos terminar nosso trabalho. Agradecidos a Deus, a Jesus, e vamos solicitar desse nosso irmão que está nos visitando muito. Eu tenho para mim que ele já é trabalhador do Ceará. É o homem da paz. Ele disse, é João da paz, né? É, Joel da paz. Mas é o homem da paz. A presença. Vamos elevar o nosso pensamento, fechando nossos olhos, para que possamos gerar uma ligação com um fluido cósmico universal, que é o instrumento que Deus usa para nos ajudar. É dessa forma que a gente tem pedido a Deus, o nosso Criador, em nome do Senhor Jesus, que nos ajude nesse momento e nos dê o poder de poder agradecer pelo fato de estarmos juntos buscando o caminho para a nossa evolução. E foi dito aqui pelo nosso irmão, que fora da caridade não há salvação. Meus irmãos, vamos pedir a Deus que nos ajude no nosso caminhar de volta para casa. Vamos pedir a Deus também o agradecimento nosso pelos irmãos que sempre nos ajudam nesse momento. A interação que tem acontecido entre nós, isso já cala no nosso coração. Os nossos pensamentos cruzados aqui já surtiu algum efeito para a gente crescer um pouquinho mais. E tudo isso nós precisamos agradecer a Deus. Estamos sempre em busca desse agradecimento. Porque quando a gente agradece, com certeza a luz divina entrará no nosso coração. Que a paz e o amor divino permaneça no nosso coração. Assim, a palavra foi minha. Então, desejando a todos muita paz, muito progresso espiritual, em nome de Deus e de Jesus, encerrando o nosso trabalho. Tchau.